Gente, meu amigo tá cantando não sei o que aqui no canal dele, Isaías Santana. Aí você vai lá e vê os shorts. Só que é assim, ó. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Em Flamengo eu disse, é o maior prazer ver o brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. É uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Arrebata no céu. Ai, Jesus. É assim, rapaziada. Deixa aí nos comentários. Deixa aí nos comentários. O nome dele é Isaías Santana. Eita, peidei. Aqui, apague. Detricoei, né, rapaziada? Qual é o meu arroba mesmo? Valeu, falou.